pessoal, abordando o nosso assunto aqui, vai ser abordado o suporte básico de vida. Tranquilo? Isso. Cimento e gorro branco. Isso aí. Tio só. Vou começar a explanação aqui sobre o material do Cadex de comunicações, tá? Esse é o material que a gente tem lá de uso, tá? Seja individual ou coletivo. Fazer criptografia para retransmitir essa mensagem via rádio. Solicito apoio de suprimento. Capatão.